esse coração do Pará. Se não Jesus, o Filho seu, que a si mesmo se entregou em meu lugar, naquela cruz, pra de prova Deus mostrou que nos amou. Entregou seu filho pra morrer em meu lugar. Quando penso que Jesus fez tudo isso por mim, me conforme coração, já não quero mais parar de louvar, digno de glória, digno de louvor, de adoração. Quando a vida de uma criança está fora de foco, a causa nem sempre é clara. Leve seu filho ao optometrista para um exame de vista e informe-se sobre os sinais e sintomas da miopia, o efeito da exposição excessiva à tecnologia e a proteção contra a luz solar.